Meu nome é Edivan Antunes, eu sou publicitário, atualmente trabalho na Colômbia e achei esse evento bacana porque ele, por ser a primeira vez no Brasil, está muito organizado e a oportunidade das pessoas realmente descobrirem as vantagens desse mundo virtual, também os perigos que há nesse mundo virtual, mas acima de tudo é o crescimento, é a tecnologia que vem para dominar o futuro e é bom a gente estar sabendo o que está se passando, tá interagindo com isso, mesmo para conhecer, mesmo para observar e também para divulgar para outras pessoas. Então, bacana o Campus Party, bacana aqui o stand do YouTube e as meninas que fazem o vídeo são muito bonitas. Um beijo.